Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio, que eu não abri meus amigos. Vamos para mais um vídeo de Street Fighter 6 nesse canal delicioso. Sim, rapaz, agora com partidas de altíssimo nível de Street Fighter 6, dessa beta número 2 que se encerrou aí na última segunda-feira. Hoje eu trago para vocês aqui, pessoal, partidas de Kazunoko e Tachikawa, que são dois pro players aí cabulosíssimos que já jogam Street Fighter há algum tempo. Eu acompanhei mais de perto ali as suas participações nos campeonatos de Dragon Ball FighterZ, que também foram bem insanos. E agora nós vamos conferir algumas partidas bem fodas dos dois aqui no Street Fighter 6. Então, se você tá curioso, deixa aquele likezão, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E acessem também o nosso site, que é o meialua.net, pra vocês não perderem lá nenhuma notícia sobre games, críticas de filmes e análises de jogos também. Contamos aí com a participação de vocês por lá e o feedback também é muito bem-vindo aí nos comentários com relação ao nosso trabalho no site. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Deixa eu trocar minha tela aqui pra gente poder começar a conferir. Estou no canal do Chooses, mais uma vez, pessoal, que é um canal aí que traz esses gameplays diferenciados e de alto nível pra gente, um canal lá de fora, né? Então, novamente, eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo no comentário fixado pra vocês conferirem lá esses gameplays na íntegra, beleza, galera? Então, simbora, sem mais delongas aqui, naquele esquema bem descontraído que vocês já estão acostumados aí nos vídeos aqui no canal. Então, bora lá, galera! Chun-Li versus Jamie, aí nesse caso, né? Ó, Kazunoko tá jogando com o nosso querido Jamie e a Chun-Li ali está com o Tachikawa. Já começou ali nas bebidinhas ali, esperando a oportunidade perfeita. Conseguiu um excelente combo, já crava o Jamie ali no cantão, a Chun-Li. Excelente agarrão. Wake up ali do Jamie, poder tentar sair do canto. Mandou aquela bebidinha ali, pulando do Kikouken. Chun-Li já vai mais uma vez aplicando sua pressão ali, usando o Drive Rush. Jamie tá sem muito o que fazer ali, rapaz. Sendo pressionado ferozmente pela nossa querida Chun-Li, que não para de forma alguma, engana no Drive Rush. Consegue um excelente agarrão e sela o primeiro round aí para o Tachikawa, rapaz. Ó, Jamesão já consegue uma excelente rasteira, já manda ali a sua bebidinha, foi interrompido pela Chun-Li, Spinning Bird Kick ali amplificado. Vão se estudando ali, controlando espaço, tentou ali um baitzinho com um Drive Rush, não conseguiu muita coisa porque a Chun-Li defendeu super bem. Acabou dropando um combo ali depois do Spinning Bird Kick amplificado. Jamesão ali já tá com a bebidinha, ativando novos golpes aí. Chun-Li aproveitou um combaço ali, acabou entrando em burnout. Jamie agora vai tentar aproveitar essa oportunidade ali, que a Chun-Li tá sem recursos ofensivos e defensivos. Ó, já vai ali se estudando os dois oponentes, esperando uma abertura. Conseguiu ali um excelente confirm, mas não foi o suficiente, rapaz. Ele acabou errando o timing do golpe do Super Art após o golpe baixo da nossa querida Chun-Li. Saiu muito bem o Jamie ali do cantão ali agora, vai botar sua pressão em cima da Chun-Li. Os dois agora estão com barra de drive, né? A Chun-Li tava no burnout. Consegue um excelente combo ali o Jamie, tá com duas bebidinhas ali, alguns recursos ativados, mas a Chun-Li muito esperta consegue ali um tapa na cara do Jamie para poder selar mais um round e o Tachikawa leva a luta. Ó, vai ali se estudando os dois oponentes, controlando espaço. Consegue ali um excelente brecha o nosso querido Jamie com três golpes baixos ali e os soquinhos, que são os golpes especiais, né, que ele utiliza na verdade. Ó, Spinning Bird Kick ali, Chun-Li já coloca o Jamie mais uma vez no canto. Excelente dash aéreo ali do nosso querido Jamie pra poder sair um pouco dessa pressão, hein. Tenta ali um cross-up, muito bem defendido pelo Jamie. Combaço ali agora com Drive Rush, já ativa ali as suas bebidinhas das quatro pra poder amplificar os seus golpes ali e ter acesso a novos golpes também, o nosso querido Jamie. Controlando o espaço muito bem ali, Chun-Li vai esperando pacientemente também o avanço do Jamie. Conseguiu uma brecha ali agora, excelente combate da nossa querida Chun-Li. Acaba dropando ali a saraivada de chutes, o Jamie não consegue aproveitar a oportunidade. Olha a Chun-Li, rapaz. Tá conseguindo aproveitar tudo que tem ali, rapaz, de abertura pra ela. Jamie tá no burnout ali, consegue um excelente combo ali agora. Olha aí, a investida do Jamie muito bem colocada, pegou a Chun-Li de surpresa ali, selou o primeiro round para o nosso querido Kazunoko agora, hein? Tá se habituando ali ao gameplay do Tachikawa com a Chun-Li, muito esperto o Kazunoko. Conseguiu um excelente golpe baixo ali no confirm, com o Drive Rush, emendou um combinho com as bebidinhas ali também, já tá com duas, nosso querido Jamie. Conseguiu um excelente ali aéreo, né, em cima da Chun-Li, com agora um Super Art nível 3, rapaz. Poder causar uma quantidade boa de dano, olha só, hein, ó. A barra de vida indo embora, ó. E ainda conseguiu um excelente complemento que dá pra poder fazer nesse Super Art nível 3 do nosso querido Jamie, onde ele faz ali a investida, né.
e complementa o combo com aquele chute aéreo que ele tem. Ó, excelente dash ali, acabou não conseguindo completar o combo. Vão só se estudando ali, controlando espaço. Chun-Li tentou um avanço com o Drive Rush, defendido pelo Jamie. Vai só trabalhando nos Kikokens ali. Chega pra trás nossa querida Chun-Li, ó, com excelente counter hit da Chun-Li ali agora também. Ó, vai buscando a abertura ali agora, conseguiu pegar muito bem ali na defesa Chun-Li, consegue um combaço de 8 hits com o seu Drive Rush. Vai colocando o Jamie ali no cantão ali agora, aplicando aquela pressão absurda ao Tachikawa. Tentou um dash ali agora, não conseguiu nada o Kazunoko, que tá com quase no burnout ali, ó. Conseguiu um excelente spinning bird kick ali, nossa querida Chun-Li. Botando aquela pressão no canto ali, Kazunoko tentando ser paciente ali, rapaz, mas ele não conseguiu prever as invertidas da Chun-Li e a pressão no canto, que acaba levando mais um round aí para o Tachikawa, hein? Ó, o Jamie já manda ali 2 vividinhas, poder ter acesso a mais alguns tipos de golpes ali, para ele poder amplificar a sua investida. Excelente o combo ali do Jamie, já tá com as 3 vividinhas, mais uma ele ativa ali o dano a mais do personagem. Lá vai mandar, ativou. Excelentes investidas ali agora do Jamie. Tá tentando aproveitar essa oportunidade. Ele tá com uma vantagem de vida muito grande o Kazunoko. É só administrar a partida ali agora. E agora vai fechar a luta. Pum! Quando ele tá com essas 4 bebidinhas, mano, ele amplifica tanto os golpes dele que fica muito da hora e causa um dano bacana também, viu? Ó, já conseguiu um excelente conforme ele com Drive Rush, com base de 8 hits da Chun-Li. Já coloca o Jamie mais uma vez no canto. Consegue um dash amplificado no ar ali. O Jamie poder sair dessa pressão. Drive Rush ali, agora Chun-Li botando o Jamie no canto mais uma vez. Olha aí, consegue um excelente conforme, já tá no burnout ali, conseguiu uma bela conversão, excelente agarrão da Chun-Li, Jamie sendo extremamente pressionado nesse canto mais uma vez, meus amigos. Tentando ali os seus dash aéreos, tentando cavar alguma coisa ali agora, foi muito esperto, muito paciente, o Jamie já ativou ali as 4 bebidinhas. Vai tomar o Super Arc nível 3 da nossa querida Chun-Li ali, excelente leitura do nosso querido Tactical, hein, cara? Nossa, que bela leitura ele ali. Muito boa leitura mesmo, pra poder selar esse round. Ó, já mandou ali um combinho de 3 hits com o nosso querido Jamie, mandando mais uma bebidinha ali agora pra poder ter acesso a novos golpes. Chun-Li vai indo pra cima de todo jeito, botando aquela pressão absurda. Jamie paciente, consegue ali um pequeno combo pra poder afastar Chun-Li. Que avança novamente, já manda ali um combo de 9 hits, já vai botando o Jamie mais uma vez no canto, hein, cara? Ela vai gostar de botar o Jamie no cantão, essa Chun-Li, meu Deus. Ó, vai fazendo as suas investidas ali, já ativou as 4 bebidinhas o Jamie. Consegue ali se afastar muito bem do agarrão que acabou não encaixando da nossa querida Chun-Li. Já mandou aquele dashzão aéreo ali agora, botando a Chun-Li no canto. Agora a coisa virou, hein, mano. Que bela leitura do Tactical. Não conseguiu a conversão completa, o Jamie aproveitou a oportunidade e selou ali o primeiro round para o Kazunoko. Nossa, leu muito bem ali agora, hein. Kazunoko mandou benzaço nesse primeiro round. Eles vão se estudando ali. Bela investida do Jamie, já manda ali uma bebidinha. Mais uma bebidinha, outra bebidinha. Meu Deus do céu, tá tomando muito, hein. Ó, excelente combo ali agora do Jamie, botando aquela pressão absurda no canto. Com um super art nível 3. Olha só o dano, hein. Olha a barra de vida indo embora, meus amigos, nesse momento. Que belezura. Consegue uma excelente conversão de 21 hits o Jamie. Vai sendo ali pressionado no canto ali agora, mas tá muito esperto o Kazunoko. Só utilizando os seus golpes baixos ali, sabe que tá numa vantagem extrema de vida. Consegue uma excelente conversão a Chun-Li. Tá no burnout, um agarrão ali agora que não foi previsto pro nosso querido Kazunoko. Vai tentando administrar ali agora, muito paciente. Deu um soco no joelho da Chun-Li e acabou levando o round. Rapaz do céu. Então é isso, meus amigos. Essas foram as lutas de altíssimo nível de Kazunoko e Tachikawa jogando de Jamie e de Chun-Li. Partidas aí realmente muito fodas. Espero que vocês tenham curtido aí, pessoal. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam aí dessas partidinhas. O que vocês estão achando de Street Fighter 6 como um todo. Se vocês já estão ansiosos aí por uma próxima beta e também pelo lançamento do game. Eu vou adorar ver os comentários de vocês aí, galera. Vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo aí. Até mais. Fuemos, meus amigos.